a gente vai pra aqui pro Imo, um aplicativo bem legalzinho. Bem legal esse aplicativo. Aí eu vou escrever oi Ana. Ana, eu estar em casa. Que chato, gente. Vou esperar ela responder, né, gente? Eu vou desligar, eu vou dar uma pausa para enquanto que eu espero. Bora, já mandei. Então, gente, ela não mandou. Então, vamos ver aqui. Foi a minha irmã. Ela respondeu isso aqui, ó. Ei, Ana, a Isabela falou para eu assinar. Eu queria que tu, a Ana Laura, o Luiz Vitor e o André dançassem quadrilha, que Ana fosse com o Luiz Vitor. Aí, eu brincando, falei assim. Ela era para dançar com o André. E a Isabela falou assim. Não era melhor Ana dançar com o Luiz Vitor e tu que ia dançar com o André? KKKKK. Foi muito engraçado. Foi minha irmã que escreveu, gente. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like e se inscreva no canal.